Oi, olá, olá! Bom dia, Jaque! Tudo bem? Gente, de novo aqui na Vazevedo, a Jaque já começa mostrando esta blusa. Olha o modelo dela. Várias cores. Último vídeo que eu fiz, vocês perguntaram o tecido, é viscolycra, tá, gente? Deixa eu mostrar o cartão, depois a gente mostra mais modelinhos. Gente, R$ 200 no mínimo para envios, correio, ônibus, tá? Telefone. Olha aqui, Vai Azevedo, Shopping Albrás. Quanto tá essa blusa, Jaque? A nossa Mullet Paris, esse modelinho maravilhoso, por apenas R$ 20 no atacado. R$ 20, muitas cores dela, gente. Tem mais de 10 cores. Essa aqui também é, né? É A o mesmo Mullet Paris. modelinho. Olha que lindo esse detalhe, olha só. É. Um charme, né? Super bonita. Amarela. Amarelo Isso. ouro, né? Nossa, Amarelo. R$ 20 essa, né? R$ 20. Vinte Essa daqui tá reais. maravilhosa, né? Que veste Ah. de um pé até um GG. Porém, o nosso tamanho é único, tá? Mas dependendo do modelinho, veste até um GG. Essa daqui, ó, de babadinho no ombro, no braço, Ah, que graça. R$ 16. Então, gente, eu visto 46 e serve em mim essas blusinhas, tá? Eu sou super apaixonada pelas blusinhas aqui da Vazevedo. Qual a próxima, Jaque? Próximo é esse modelinho novo da loja. Nosso mullet, né? Que é mais compridinho no bumbum. Esse modelinho também R$ 20. Com Em mais de 10 várias cores. cores. Isso. Ele tem um transpasse? Tem esse, ó, detalhezinho maravilhoso. Aham. E dá todo um charme na peça, né, Sam? Também 20 Dá essa, né? 20. Essas daqui também são? Essa daqui, ó, de ombro a ombro. Ai, que linda, Veste super gente. bem, ela é bem larguinha, bem despojada. Essa Veste quanto? 18. 18, maravilhosa. A cor também tá lindíssima. Tá show, né? Olha esta. Olha essa peça, que linda, um charme. E essa quanto? Essa tá R$ 15. Manguinha 15. curta, tem um charme, né? Ombrinho Uhum. vazado. E essa daqui é um modelinho que nunca mais saiu da moda, né? Nunca. Essa é a nossa queridinha, né? É, pode usar Transpassada. nas costas, pode usar na frente esse transpasse. Isso. Agora eu vou dar uma 15 reais paradinha, também. R$ 15. É. Vou dar uma paradinha pra você fazer um look pra gente, tá Tá, bom? vamos lá. Gente, olha essa blusa, novidade aqui na Vazevedo. Essa blusa de ponta. A Jaque mostrando aqui, lindíssima Tá linda, também. né? Tá muito charmosa. Essa quanto? R$ 17 atacado. R$ 17. Eu Vai ter vou várias aqui. cores também, Mais né? de 10 cores. Tá. Lindíssima. Outro look, tá? Look da regatinha vest leg. Olha atrás como que ela é. Apenas R$ 15 apenas, gente. Que lindinha essa regatinha vest leg. Olha só que charmosa. R$ 15, muitas cores, gente. Várias, várias cores aqui na Vazevedo. Mais um look, tá, gente? Olha essa blusinha. Olha que linda. A cor maravilhosa. Tem outras cores também. E o precinho, né, Jaque? Esse modelinho tá quanto, meninas? Só R$ 13. 13, gente. Pode usar essa parte nas costas também, vai ficar Pode, bonitinho, tá não pode? lindo. Ai, que graça, Bem gente. basiquinha, né? Super basiquinha, mas com detalhe. Isso que eu Esse gosto. charme. Fica muito legal uma blusinha basiquinha com detalhe, gente. Olha como ela ficou lindinha com essa blusa. E vamos fazer outro look. Mais um modelinho. Essa Esse tem. detalhe É lindo, gola isso. V. E a manguinha, né? Essa bem Morceguinha. linda, né? Pode deixar mais bem jogadinho, mais por cima, pode do jeito que você quiser, pra ficar linda. Muito fofa. A manguinha, ela é morceguinha. Dá uma voltinha. Atrás também é o V. Né? Essa quanto, Jaque? Só R$ 15 atacado, Sani. R$ 15 atacado, tá? Aqui na loja precisa comprar quantas peças para sair do preço de atacado? Seis Capaz, né? pecinhas. Seis. Seis pecinhas, gente. Pode ser variada, né? Isso, e pra envio acima de 200 reais.
também pode ser variada, né? Isso. Muito linda, gente. Eu vou chegar bem perto para mostrar os detalhes, a costura. Levanta um pouquinho assim o braço pra gente. Olha só, gente, como que é. Muito fofa. E agora, mais um look. Gente, olha essa ciganinha, minha paixão. É a ciganinha aqui na Azevedo. Eu amo as blusinhas ciganinhas que ela tem. Precinho, tá, gente? Quanto é essa? R$13. R$13, gente. É linda. Olha como ela é linda. Linda. Vamos mostrar as estampas dela e as cores? Deixa eu mostrar aqui. Todas essas, né? Isso. Todas essas cores. Aquela ali. Pega de abelhinha ali pra gente ver. A estampadinha, ó. Todas essas cores vocês estão vendo. E também tem as estampas de abelhinha. Fundo azul e fundo bege. Olha, gente. Verde água. É, verde lima. Cinza. Azul. Preta, azul marinho, branca, mostarda, amarela, roxa, todas as cores, vinho, tá bom? Nessa blusinha fofa. Tem mais look? Tem mais um, né? Mais um look ainda. Gente, esse modelo de cigana arrasa e veste até um tamanho plus size. Entrem lá no Instagram que vocês vão ver várias fotos, tanto com a Jaque quanto na modelo plus size. Olha essa cigana, como é linda, gente. É bem comprida. De ombro a ombro, né? É, tem essa faixa. Tem muitas cores, tá, gente? Tem muitas cores dela. Todas as blusinhas aqui na Azevedo tem muitas variações de cores, né, Jaque? Tem muita opção de cores. Muita opção de cores. Agora eu vou mostrar as vitrines aqui. E, gente, R$18, a gente não falou o preço, né? R$18, gente. R$18, tá? E vou encerrar porque já tá chegando muita gente. Tá chegando muita gente. Bora comprar, gente. Beijos, até o próximo.